o último evento Miss Bumbum se vá descontrolar e eis que para cerrar seu ciclo de vida, quiere contar com la playmate Pamela Anderson, pero é o custo de la estrela se leceio de las manos. Por lo que pondrán a tembear trabajar a las concursantes, para tener a la rubia entre los jurados que van a decidir quién tiene el trasero más bonito de Brasil, en la final del Miss Bumbum 2018, é o concurso premia a ser diversas acciones para arrecaudar cerca de $10.000 para pagar la presencia de Pamela. É importante resaltar que la final tendrá lugar é o dia 5 de novembro, por lo que é o período del 6 de agosto ao 30 de outubro. É o concurso realizará diversas acciones com el público para poder cobrir la cuota e y así contar com la sensual modelo. Abra interação online com as aspirantes, subastas virtuais de revistas icônicas e incluso lavado de coches com as candidatas de la edição atual, todo para arrecaudar fundos. É o polêmico concurso está alegando a sua final, pois esta será sua última edição, de la qual realizaram um documental realizado por El Canal e Y tendrá 13 episódios com gravações iniciadas a partir de la gran final del concurso, em novembro. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta $5 MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.